我呢下對咗，我都飛慢啦，同你。好嘞。拜拜拜拜拜拜。就打起腳波，做做打起。哎。Esse excesso de vontade, tanto tempo sem receber uma bola que ele foi com tanta vontade que a bola encaixou direito na mão dele. Vai pro saque de novo. E solta a bomba de novo, que pancada, amigo. Tá no jogo, Giba de novo. Do Brasil, Giba se esforça, pegou lá atrás. Foi muito ruim o levantamento. Vai levar na cara. É, esse foi realmente um erro grosseiro do Brasil. Esse é um set que não permite erros. Olha o bloqueio brasileiro! Sensacional! Bem loucão, o que, que é isso? O que, que é isso? Não foi, não. Aqui o primeiro peixinho, que é esse pulo, logo depois ele vai buscar com a esquerda, mostrando a versatilidade. E aí, ó. E aqui esse time não poderia sair daqui sem medalha. Esse pulo. Isso, não bate balãozinho. Olha só, Jeff, o que, que eu faço com a bola? Chuto ou não chuto? Chuto ou não chuto? Ele pensou, agora eu se consagro. Foi lá, mano. Foi bizonho. Meu Deus, nem um tijolo, a bola pegou na canela. Meu Deus. Escorregou, caiu sentado. E deixou a bola sair. Apanhou da bola. Apanhou da bola. Que beleza.